Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. President Região Administrativa Especial Ecuambeno Arsenio Paixão Banu Hateten, paciente na Inhatne, identificado positivo COVID-19, lhe o teste rastreio e a Centro de Saúde Raiwa. Arsenio Paixão Banu explica, paciente positivo COVID-19 Hirakne, desconfia o Ecuci Wansira, lhe o capital dele, no nação vizinho Indonésia. Presidente da Região Administrativa Especial Ecuambeno apela para o povo a Tony a tuhakat para o Centro de Vacinação Horecimo Vacina, atualmente a imunidade e sim rodebele contra a COVID-19 e a família na sociedade. Presidente da Região Administrativa Especial Ecuambeno Arsenio Paixão Banu atua assunto né, banhira relata serviço raiwanian para o primeiro-ministro e a minha residência para a segunda semana né. Bele husi na São Vizinho, bele mos husi a maloxiro se dili ba. Tamba vacina né, se né, sira da la ruana, bele ia positivo na fatin, tamba a mi hetan caso a rua e o cusine, vacina da rua ona, mas positivo. Mas ir lá e a comunidade ona. Hawa tu di hande, itala lika panic, o cusi la kue panic, comunidade importante coopera, desinfecta sir ne uma, halo vacina, sop nos, depois vida de la normal. Posco lima hariti ona, la iha lockdown, si iha mag medidas prevenção, tamba, o cusi ne pendekata ne, a economia, movimentos lá na Fatim. É uma cirne bem que há uma vacina da rua, lá o livre. É uma cirne bem que vacina da lida. Aconselha para lá ver liu husi Fatim refere, mas lá na Fatim, ver liu husi da Lancelo. Aconselha para a comunidade será baque para calma, lá ver o movimento, todos os opnos, todos os lorong rua tolo hatam. Mas bem, awat dihentan lockdown total na lahiya tamba sida medidas na itasibele kontrol lahiya. Dadaung ne kaso ativo iharewa hamutuk na inhat husi total populasyon ring walunulu resin limam. Almedo dos Santos, Ferdi Suarez, ZMN.